Monique, tudo bom? E aí, tudo bem? E aí, o que que eu posso dizer? Tu já foi mais rápida, né? Ah, pois é. Né? Sou americana, um pouquinho mais difícil. Tá bom. Quando é que tem a próxima luta agora? Acho que tem 10 minutinhos. É mesmo? Tô contigo aí. Valeu, obrigado. DJ, AJ, Cadu, Space.